Thank you.
Mestre Lito, muito obrigado pela sua presença. Graças a Deus. Muito obrigado. É, gente, amanhã vocês sabem que dia é, né? Quarta. Dia de treino. Qual é o dia de número? De número. Liz, que dia que é amanhã? Amanhã é 27 de setembro. Oi, Copa Daniel! Era isso que eu queria ouvir! Então amanhã você reúne seu batalhão. Vocês vão pegar doce lá na Tia Elisa. E depois, quem puder, que for de vocês, que eu não sei quem que dos responsáveis vai levar, mas pros maiores aí pode ir. A gente vai fazer o SESC com o povo da Bahia que tá aí. Quem chegou mais cedo viu uma palhinha. Tá, é sim. Deve estar na farmácia. Será? É por causa do joelho que tá. Imagina. Aí tá Essin, tá Eloy, tá dona Linda. Essin, Eloy, Jacupe, Lindaura, Neuza, irmãs, e Celina, são de São Francisco do Conde. São mulheres que sambam, que gritam chula. A gente tem poucas no Recôncavo, na região do Recôncavo, mulheres que ainda gritam chula. Elas gritam em pareia, bate pandeiro. Então quem quiser amanhã espiar, vai ser tranquilo, é aqui no CPF. CPF é o SESC, que fica na Plínio Barreto. É uma unidade do SESC que chama Centro de Pesquisa e Formação. Então lá a gente vai falar do caruru, vai falar do samba, vai falar dessas... do fundamento que é e do que a gente faz aqui já há 17 anos, que acontece domingo, certo? 17º caruru. É a primeira festa que a gente fez na casa. Tinha muita gente. Rapaz, eu tenho uma foto, eu postei um vídeo, tem um vídeo das festas que eu fiz. Tem uma foto aí, só nós tocando aqui, meu. Tinha uma pensão, aqui na esquina era uma pensão. Tinha muita. O Leandro era dessa turminha aí. Ele era. O primeiro era turminha. E aí era só, tem uma meia dúzia de crianças. Era uma festinha que a gente fez entre nós, assim. Entre nós, assim, sei lá, 15, 20 pessoas, mais as famílias. Era uma coisinha, 15. E hoje tá aí, graças a Deus, né, uma história que se perpetua aí. Essa história do mestre. Os mestres e as mestras que a gente traz fortalece essa ideia, né? A gente mantém esse modelo conforme a gente aprendeu, conforme o mestre deixou. E é isso. Então a gente faz o caruru para servir vocês no domingo e tem quarta, né? Amanhã, que é o dia de Cosme Damião. E quinta tem aí a gente vai fazer uma oficina no SESC 24 de maio. Tá? Então quem quiser chegar também, aí a oportunidade, aproveitem. Que essas figuras aí, essas senhoras, esses senhores, na região do Recôncavo, eles são os derradeiros. A gente não tem mais essa geração sambando, né? E os mais novos não sambam com esse modelo que eles sambam. Então, quem viu, viu, eles são os últimos de verdade, assim, tá? Na região do Recôncavo, Deus que ajude aí. Adeus, Curina Então é isso. Aproveita, é uma oportunidade pra gente. É tudo gratuito. Tudo que a gente faz aqui é gratuito, tem esse acesso livre. Então, cheguem junto mesmo, aproveita essa chance. Que hora que era 24, meu? No 24 de maio, às 6h30, tá no Instagram, eu botei na divulgação. É 6h30, no 24 na quinta, e amanhã às 19. Das 19 às 21. Porra, que era de Não.
Yeah.
7 tem o Caruru lá, Gilmara. É da Gilmara. É que ele vai comer lá na zona. Quem não for vai levar pau. É dia 7, dia 7. Dia 7. Dia 7, são todas as festividades. A Fortaleza já viu no fly, né? Que eu mudei. Aí sim, tá todos os convidados. Que o Gilmara tá falando, o Caruru dela quer ganhar. Marcelo! Eu! É, vai todo mundo. Como é o nome da rua lá, Tiradentes? Ele deve ser Hatch. Ah, oh, é, yeah, né? Mas tá no Fly, acho que todo mundo já viu que eu sou o teu monstro. É pra mim. No final da Tiradentes, ali no ponto final da Tiradentes. Você pega o olho 35, 39. E depois tem com a 107 que leva a gente. Chama de olho que passa lá. Quem tem calma, vai começar as duas horas. 2 horas começa. É, a partir das 14. E aqui, dia pode chegar que o chicote vai estar lá. É, e vai ter um dia primeiro aqui. Vai ter, olha, vai ter tanta coisa aqui, olha, rapaz, né, meu? Coisa pra ser. Olha, criança, olha. Bora, dá no cego. Dá no cego, agora vai jogar. Esse homem aqui, pessoal, ele não tem visão nenhuma. Joga melhor do que esse aqui que tem visão, aí. Ele vai ver, agora vai mostrar com a coisa dele agora, dá no cego. Bora, Chico. Bora. Tava bom, hein? Tava bom. Ai, gente. Você vai ficar feio. O que é que eu faço?
Bye.
Thank you.
achei o tom. Achei o tom. Para, para, para. Pude gente, espera uma coisa. Ô, louco. Oi, vambora. Bora, James. Oh!
Thank you.
Aê, valeu.